Você está derrotado, é inútil resistir. Não se deixe destruir como fez o Duan. Você não tem saída. Não me obrigue a destruí-lo. Luke, você não faz ideia da sua importância. Você está só começando a descobrir o seu poder. Junte-se a mim e eu completarei o seu treinamento. Com os nossos poderes, nós dois seremos capazes de pôr um fim nesse conflito destruidor e restaurar a ordem da galáxia. Eu nunca me unirei a você. Você devia conhecer o poder do lado sombrio. Obi-Wan nunca lhe disse o que aconteceu com seu pai. Ele me disse o suficiente. Que foi você quem matou ele. Não. Eu sou seu pai. Não. Não é verdade. Isso é impossível! Busque nos seus sentimentos. Você sabe que é verdade. Você pode destruir o Imperador. Ele já previu isto. Este é o seu destino. Junte-se a mim e juntos poderemos governar a galáxia como pai e filho. Venha comigo. É a única solução.